Aqui pra mais um vídeo todo desanimado. Pra fazer uma skin, né? Fazer o quê? Bora pausar aqui pra fazer skin. Skin cria, sei lá o quê. É verdade. Em 3, 2. Puta que pariu. Aqui, ó. E essa é skin. Vambora. Tô com preguiça de mostrar, mas tá bom. O nome dessa skin é Isaac. Todos esses acessórios são de jogos, menos o peitoral. Entendeu? Então você não precisa fazer nada. Pronto. Fiz. Se inscreve no canal, não custa nada. Demorou.